Aí pessoal, bom dia. Retornando com o vídeo aqui da pedaleira da CB Twist. Problema resolvido. Aí. Acabou o problema. A trepidaçãozinha saiu toda. E essa pedaleira aqui ela ficava caída, parecendo a orelha de cachorro. Resolvido. Aí. Aqui foi onde eu botei um Durepoxzinho ontem. Naquele vídeo lá que eu falei pra vocês que eu tava mostrando. E aqui eu botei uma borrachazinha de... Aquela borrachazinha de câmara de ar, cortei certinho. E botei aqui, ó. Chega a tá com pressão agora. E não balança nada. Problema resolvido, sanado, graças a Deus. Minha pedaleira agora tá top. Podem fazer esse procedimento aí que vai ficar show. No vídeo anterior aí eu postei lá como é que faz. Pode fazer sem medo de errar. Ficou top aí a twist aí, a twisteira aí. Zero do mundo, nave.